Lançando ontem o quarto fórum gramado de estudos turísticos. O tema Comunicação Inteligente para um Turismo Eficiente foi apresentado nesta terça-feira, a quarta edição do Fórum Gramado de Estudos Turísticos, que pretende ressaltar a necessidade de utilizar abordagens inovadoras para impulsionar e fomentar o crescimento sustentável do turismo, explorando as novidades e oportunidades deste mercado e potencializando o gramado como destino turístico. Nós vamos trabalhar o turismo como um todo, e a partir desse olhar a gente vai falar sobre hospitalidade, sobre gastronomia, sobre a conectividade e também sobre a segurança pública. Sobre os palestrantes, o que, que tem uh, de novo, né? Quais os palestrantes que não vieram ainda nas outras edições e que estão nas na edição deste ano? Todos os participantes, né, no caso os palestrantes do evento, eles são novos a cada ano. Então, toda a nossa grade está sendo pensada para novos eixos, novas no, novas potencialidades do turismo, e todos os nossos palestrantes são novos. A gente não teve nenhum deles em edições anteriores. Fala para a gente: uh, o fórum vai acontecer uh, aonde? Né? Que dias, uh, quando começa e como é que vai ser distribuída a programação? A nossa programação está no nosso site, www.forumgramado.com.br, e a partir desse, desse site a gente consegue fazer a aquisição dos ingressos. O evento acontece de 16 a 18 de agosto aqui em Gramado, e no evento também vai ser proporcionado experiências gastronômicas. Então, no dia 16, 17 e 18, a gente vai ter o um olhar da gastronomia muito forte na programação do evento.